Oi, meus queridos, voltei, gente, com o Old Chique, esse aqui da casa Bauxita, Bauxita, da casa empresarial, né? Onde nós estamos. Pequenininho. Pequenininho, mas muito aconchegante. Nossa paixão. Muito criada. Olha, você vê a criatividade dela. Olha ela aí, gente. Deixa eu só contar uma coisa rapidinho pro seu público, Rosa. Tudo que é Pode. utilizado aqui. Isso aqui é pro lixo. Aí a gente usou como cerquinha, porque aqui é um nível mais baixo, né? Tem um degrau. Aqui, pode estar chegando gente, pode entrar. Pode entrar. Toda a mobília reutilizada, tudo, tudo, tudo reutilizado. Era da primeira estrutura. Isso aqui é de bazar, mancebo de bazar, provador. Ou seja, foi um trabalho colaborativo e sustentável. E o que eu gosto de ressaltar aqui, que nesse momento que estamos em equipe, nós vamos fazer uma. A Rosa vai voltar num outro momento para mostrar outro lado para vocês que a gente vai fazer em equipe. Mas o que eu gosto de frisar aqui é que, em conjunto, em equipe, nós somos muito mais fortes. Verdade. Isso aqui foi montado em equipe. E hoje a Flávia está aqui somando forças. A Rosa Flaviano está aqui somando forças É com porque a ela me gente. chama de Flávia, gente. É porque eu acho o Flaviano muito forte. É forte. Rosa é romântico. E a Rosa é uma mulher muito forte. Então o Flaviano dela é forte. Ela tá sinalizando ali, sabe assim, gente? Forte mesmo. Ela é forte no contexto literal da palavra força. Ela Amém. Glória a tem Deus. força, ela tem autonomia, ela tem autoridade para levar conteúdo. Não só para você que está do outro lado, mas ela tem muita gente que precisa escutar a voz de Rosa Flaviano. Muita gente. Tá? E o Flaviano é um nome muito forte. A Rosa não é uma rosa qualquer, não. Ela é muito mais forte. Glória a Deus, é Jesus no controle. É isso aí. Aqui vem visitar, gente. Pode mostrar a Rosa. Ah, É porque eu vou pegar meu bichano aqui. olha aqui, Isso, vou fugiu. esconder o bichão na Vem cá, luz. amigo. Vem. A Vem, gente meu vai anjo. lá, essas duas. Vai lá. Vem, Pingo. Vem cá, vem. Vai lá, gente. As meninas estão com vergonha, gente. Já Ela quer mostrei ela mandar mais de o 200 brechó. vezes. Ai, né, gente. Gato! Cadê meu gato? Essa é as meninas. Você não quer falar mais alguma coisa? Que sejam todos muito bem-vindos, né, gente? Não é Exatamente. isso? Né, Elô? Quer falar do curso? Nada, não? É, a Sandra é suspeita por falar. Vocês tinham falado na mesa, você lembra? Cortou? O curso que a gente faz aqui sobre brechós é muito mais do que uma imersão. É uma mudança no conceito que a gente tem de brechó. Você muda completamente o seu jeito de trabalhar. Você passa de uma simples dona de lojinha de brechó para uma grande empreendedora, para uma pessoa que tem a visão de futuro. Então, eu aconselho a todas as pessoas que têm brechó que venham fazer esse curso. Por quê? Você vai sair daquele mundinho que a gente tem de antigamente do que era brechó, para você ter um brechó, para você saber o que é um brechó de futuro e seguir. Porque hoje está muito difícil manter qualquer empresa, não é só um brechó, não. Não dá para ser amador, né, Não dá para Sandra? ser amador. Ou você estuda e se profissionaliza, ou você vai sair do mercado. Isso aí, gente. É o que eu tô absorvendo aqui hoje, porque a gente acha que sabe, a gente não sabe é nada. Não, a gente sempre tem Isso alguma mesmo. coisa para aprender, né? Tem A gente muito. aprende com todo mundo. Gente, quem puder, tá bom? Igual repetindo, a Nusa, né, tá cooperando com a gente. A gente vê que é por amor, gente. Ela faz o curso mensal, né, Nusa? Mensal, explica aí, Nusa. Na verdade, eu senti a necessidade de, inclusive, fazer semanal. Quem puder
No mínimo três, vamos supor, vem três meninas e a gente faz durante a semana um encontro como esse, porque a casa, ela é nossa. Não é a casa da Nusa, não é a casa do Old Chique. É nossa casa. Como a gente fica à vontade. É o sentido literal da partilha, sabe? Existe uma frase que diz, o que é meu é cada vez mais seu. Amém. E se a gente não pensar dessa forma, na partilha mesmo, a gente encontra brechosa para que fala que a gente prega a sustentabilidade. Se a gente continuar consumindo, consumindo, consumindo coisas, a Terra, o planeta Terra, a gente hoje sabemos que os recursos naturais são finitos, né? Não é infinito, é finito. E hoje já tem muita coisa pronta. Se tem uma casa pronta, construída, bacana, por que não compartilhar? Então é o conceito literal mesmo da partilha. A gente compartilha tudo. O pão, a casa, né? Tudo. O aprendizado, o que a gente sabe. Verdade. Então é um momento muito rico. Eu acho, assim, eu sou suspeita para falar. É muito difícil de falar a gente mesmo. Mas eu acho que para a nossa categoria é um momento. Querida, muito obrigada por tudo. Ai, meu coração tá doendo de ter que ir embora, mas eu vou estar voltando um dia, em nome de Jesus. Deus é fiel. Amei, gente. Viu? Se programe, quem puder ir. Esteja com a Nusa, vocês vão amar, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo. Deus abençoe cada um de vocês. Olha, meu povo, estamos aqui com a Nusa. Fazendo um tour pro Ouro Preto. Olha que coisa mais linda essa cidade, meu povo. Estou encantada com essa cidade. Olha o céu dessa cidade. Vou mostrar o céu, como diz Nusa. Eu não posso pôr o celular para fora aqui. Não pode, não. Olha o céu, gente. Tá dando para ver, né? Ó. Nusa, dá tchauzinho aí. Estamos turistando em Ouro Preto. Ficou meio escuro, mas dá pra ver. Tá contra a luz, né? Tá. Gente, eu tô pegando o que eu posso aqui, gente. Vocês vão perder essa maravilha, gente. Vocês têm que vir conhecer Ouro Preto, o Old Chique. É muito bom, muito educativo o curso da Nusa. Mas não o mais gostoso é a união, né? A união, a amizade, isso mesmo. É o que vale, o network é incrível. Olha o Museu da Inconfidência, Rosa. Olha que lindo, gente. Olha isso. Eu tô tentando falar aqui com ela. Que vai? Não, é no carro de trás. Deixa eu ver se eu consigo falar com o Ricardo aqui. Mas todos os números que eu ligo tá falando que... Olha isso. Eu passei aqui na hora que eu cheguei. Olha. Obrigado, Senhor. Olha que coisa mais linda. Olha, gente. Só sinaliza pra ela aí a farmácia. Olha as lojas. Ele já fica tudo aberto. Olha, gente, é feira, né, Nusa? É, a feira. Olha a feira, gente. Que lugar gostoso. Olha isso. Ali é o quê? Uma igreja, Nusa? Esse é o cunhado da Nusa. Qual que é o seu nome? Sérgio. Sérgio, gente. É meu segundo marido. É o segundo marido dela. O pessoal é muito atencioso, todos eles. Eu tentei falar, não consegui. Lindo, não é? Lindo, lindo. Leva um lugar pra parar. Não pode ir embora. O menino sabe, né? Sabe? Ele é motorista. É, ele falou, já me perdi, mas saí do lugar. Sim. Daqui a pouquinho eles estão lá. Lolo tá aqui na Lolo olhando. Até escuro, Luiz. É. Você
gente aqui tá no Versalho, a escola. Olha, de farmácia. Gente. É, aqui que eu falei com vocês, que tem um monte de funcionários que são em potencial para uma lanchonete ali. É. Em potencial, porque aqui eles precisam ir lá na São José para poder buscar lanches, Serginho. Se a gente coloca ali uma lanchonete, estou. Só dessa escadinha tá ótimo, né? Eu vou parar por aqui. Olha isso. Até o próximo, meus amores.